Contemporaneamente, nós estamos imersos numa rotina extremamente massificante, alienadora e extremamente mecanizada. E nesse processo, muitas vezes, eu penso que os nossos sujeitos e as nossas potências enquanto indivíduos e sujeitos atuantes sobre o mundo e sobre o seu tempo, elas são cada vez mais diluídas, né, nessa lógica completamente massificante da existência. E eu acredito que a arte, nesse lugar, ela ocupa um espaço de ressignificância, ela ocupa um espaço de poética da vida, onde é possível você repensar um espaço, você repensar a relação com o próximo, você repensar a sua própria existência nesse tempo histórico. Surgiu em 2006, relacionando fotografia e dança, e aos poucos foi expandindo. Chegou um momento que deixou de fazer sentido a caixa preta e realmente foi ganhando força e espaço público. Eu acho que mais do que a dança no espaço público, é a dança para o espaço público, é a dança com o espaço público. E esse espaço público, ele não é só arquitetura, ele é o tipo de fluxo de pessoas que está ali, o tipo de comércio, o que, que aquele ambiente te diz enquanto contexto socioeconômico, sociocultural também, né? É um espaço de resistência, é um espaço de militância artística, é um espaço de militância política, é um espaço de uma relação mais genuína com as pessoas. Se as pessoas param porque elas querem parar, se elas comentam porque elas querem comentar. Essa relação com o corpo, ela é muito maluca, né? Porque a gente tem... hoje o corpo, você faz intervenções no seu corpo de uma forma tão banalizada, né? Você transforma, você esculpe o teu corpo, né? Você tá no metrô, o
o tempo todo em contato físico com o outro e ao mesmo tempo a gente está completamente distante. Então, o tipo de relação que você estabelece, no caso do Avoa, está muito no lugar de como chamar a atenção para um determinado, para algum aspecto que constitui a cidade, né? Então, no caso, a população de rua é algo que me interessa, porque é um corpo que fica jogado, ele está à margem, né? Eu chego no lugar, eu procuro ver qual que é o que ambiente é esse e eu procuro explorar ao máximo esse ambiente. Eu estou na rua, o público é o público que está transitando na cidade. São as pessoas que estão transitando, quem quer ficar. É típico de quem atua no espaço público. Às vezes tem um grupo que fica, acompanha um pouco. O trabalho não é linear, então em qualquer momento que você pega o trabalho, você consegue traçar a tua linha de conexão com ele. Mas eu acho que antes de tudo tem que ter muita escuta. E eu estou ainda desenvolvendo isso, né? A gente vai desenvolvendo isso. E o trabalho na rua é um lugar que te tira o tempo todo da zona de conforto. Você nunca está confortável. E quando você está confortável, é um perigo. Porque você fica completamente em risco. Porque a sua integridade física fica em risco. Quando você entra numa zona de conforto atuando no espaço público, você precisa estar muito ligado. A arte que transpõe os muros das galerias, de bienais, dos teatros, ela, além de estabelecer um novo raciocínio, um novo diálogo com novos receptores, ela também expõe um espaço de diálogo para novos agentes artísticos, na medida que a gente e que as instâncias artísticas dão oportunidade para outros agentes dialogarem com o universo artístico e, de certa forma, também dialogam com o espaço arquitetônico da cidade. Tem sua instância de formação de novas plateias, para além daquela pessoa que está usualmente habituada a frequentar a galeria, a frequentar o teatro, a frequentar, sobremaneira, os espaços institucionalizados da arte.